Merry Christmas! Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walk in through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not going away and right around the mistletoe. Oi, é Blox, eu sou a Blox e Gabi. E eu sou a Bloxy Mila. Bloxes, como eu prometi para vocês, todo dia vai ter vídeo de Facecam especial nessa semana. Como ontem não teve, hoje terão dois vídeos com Facecam, né, Calmei? Isso mesmo, gente. E hoje a gente tá aqui no Adopt Me e eu vou fazer o São Bernardo Neon, gente. A gente vai fazer Neon, a gente vai ver o que tá valendo. Entretanto, a gente não vai trocar, né, Calmei? Pois é, gente, porque a gente vai fazer ele mega e a gente parece que ele tá bem valorizado. Então a gente quer ver bastante ofertas e mostrar pra vocês. Na verdade, o que ele tá valendo. É difícil até de conseguir, porque não tem mais no jogo, então... É, ele saiu do jogo. A gente só tem a quantidade certa pra fazer ele mega. Então vamos lá, partiu. Pois é, gente, eu tô aqui com essa minha tiarinha aqui. O que vocês acharam? Eu amo ela demais. Então vamos lá. Tá puro lacre, Cami. Tá puro lacre. Lacre natalino. Ai, gente, eu também amei ela. Tá, então bora lá. Agora eu tô aqui. E hoje, Bloxes, acabam as nossas postagens aqui de Natal. A gente vai continuar jogando todos os jogos, claro. Mas a gente já começa aí a nova etapa aí do ano novo! Pois é, gente! Fiquem ligados no canal! Fiquem ligados! Então, gente, vou aqui começar a fazer o São Bernardo. Então, eu queria agradecer a Emi por ter ajudado a gente a cuidar, né, Mila? A Emanuele Mayumi é super fofa. Ela cuidou inteirinho de um, né, Mila? Cami? O nome que ela colocou no São Bernardo é São Alfredo, cuidado pela Emanuele. A gente riu tanto, porque a Emanuele chama ele de São Alfredo. Gente, o nome dele é São Bernardo, né? A Emi foi lá e falou... Eu posso ajudar a cuidar do São Alfredo? O São Alfredo, meu Deus do céu, gente. Beijo, Emi. Da onde que ela tirou isso? Cadê ele? Cadê ele? Aqui. Ah! Tá todo mundo gritando aqui. Ah! Ah! Ele é muito bonito, Bloxes. Eu amei muito ele. Olha. Cadê? Ele é muito fofo, né? Meu Deus, muito fofo, Cami. Eu amei muito ele. Ó o coelho, gente. Vendo ele? Ai, mas ele é muito fofinho. Então, vamos ver troca? Ofertas, Mila. Vamos ver, Cami. Adorei. A cor combinou super, né, com ele? Eu também achei marronzinho com um tom de amarelinho bem clarinho. Eu vamos descobrir muito o que está valendo. Let's bora. Isa Fofinha mandou troca, então vamos lá pra ver o que a Isa Fofinha oferece. Eita, gente, esqueci de voltar aqui o peixe. Calma, cadê ele? Aqui. Ó, um grifo FR. Não, tirou o grifo. Agora tá só um Kitsune NFR. Gente, o Kitsune não tá valorizado, então não tem muita coisa que falar, né? Verdade. Não. Lembrando mais uma vez que a gente vai ver o valor desse pet Neon e a gente tá fazendo ele mega. Então hoje eu vou mostrar o valor dele. Vamos lá. Hurry! Eu acho que vai ter bastante de oferta, só que não acho que vai ser ofertas uau, assim. Ah, eu gostei dessa daí. Gente, o Robin, ele é muito fofinho. Ele foi do Natal de 2019. É um Mega Robin FR. Uma boa offer, viu? Uma boa offer, viu, gente? Não acho que é uma offer ruim, não. Achei boa. Fire Flame. Vai com o Fire Flame. Ó, ele é bom e ele é um Fire Flame. Ah. Ó, ele vai ofertar 4 mais ADDs. 5. Deixa eu ver a idade, ó. Newborn. Nossa, gente. Gente, o povo que é assim, pelo trabalho de cuidar. E, tipo, não vale, porque já demora, assim, um pouquinho pra... Se a gente não fosse fazer um vídeo, até eu trocaria, porque pra ganhar um cachorrinho a mais, Cami. Aham, ganha um cachorrinho a mais. A gente não tem preguiça de cuidar. É, tipo, praticamente, mas não. É a porção por mais um cachorrinho. O Cool Fire Flame mandou de novo. Eu acho que ele vai... Ah, não. É o mesmo. Ele tá mudando agora. Nossa. 2 grifos NFR. E o grifo vai sair do jogo. Sim, ele vai sair do jogo. Uma ótima offer, né, Mila? É uma boa offer. Uma boa offer, gente. Porém, eu acho que não. Gente, de novo, com o Fire Flame. Ele quer muito, cara. Ele... Agora melhorou. Nossa, botou uma... Olha! Ele vai fazer flex. Flex, você acha? Eu não acho que é flex. Eu não acho que é flex, gente. Não acho que é flex. Eu acho que é flex, Cami. Vamos aceitar a segunda parte? Aceita. Só pra ver. Ó. Ih, bugou. Ele ficou bravo porque você não aceitou os outros. Ele flex. Saiu do jogo, ele saiu do jogo. Eu falei que era... Ele ficou bravo? Flex. 1.209 horas. Ó, eu acho que vai ser que eu vou ofertar 4? 5. 6. 7, 8, 9. Não, 8. 8 mais uma poção. Ótima meu Deus. Offer, né? Muito boa. Porque tipo, você colocou 4 e ele já deu um R e deu mais uma poção. E você ganha tudo isso? Meu Deus, Cambi! Mila, é uma ótima offer, né? É uma ótima offer. A gente não vai aceitar porque a gente tá com tempo pra fazer libega, quer fazer um vídeo. Pois é, mas se você tá trocando neon desse, tem poção de lutar, é óbvio que vale. É. Porque tá saindo melhor, né? Você vai ganhar mais. Verdade, eu trocaria numa boa, Cambi. Eu também. Ó, e manda de novo. Será que ele vai, tipo, trocar a poção de montar? Eu acho que ele vai trocar a poção de montar, gente. Ou será que ele vai tirar e vai alguns e vai mudar? Ó. Ó, pôs uma lhama. Uma bat box. A outra tava melhor. É, eu prefiro a outra tava melhor, verdade. A outra tava melhor, gente. Mas ok, mas tá valendo isso aí. É, tá valendo, tá valendo. Uncle Greg, vai Uncle Greg. Vamos ver o que o Greg oferece. O tio Greg. Ó, gente, nós estamos oferecendo coisa que, tipo, eles colocam o pet que a gente tá, só que eles ADD, ó. 6, mas não tem a poção. Tá todo mundo com o pet. É como se fosse a poção por 2 ST, São Bernardo, né? É, e o trabalho. É a poção mais trabalhada. Eu acho que vale, Mila. Se você quiser ter de novo... A outra é melhor. Sim, a outra é melhor. Mas se você quiser ter de novo o trabalho de cuidar, vale. Porém, dá um trabalhinho, né? Curl Blocks, ó. O Curl, mano, troca. Então vamos ver. Até que a gente tá recebendo bastante oferta. Uma borboleta neon. Ah, esqueci o nome. É um Glyptodon. Nossa, faz 4 Glyptodon. 2 cachorrinhos, 3 cachorrinhos, 4 cachorrinhos. Essa foi a pior oferta até agora. Gente, é a pior oferta até agora. Não vale. Turtle Boy. Será que... Ó, é o Turtle Boy. Será que ele vai oferecer uma tartaruga, gente? O Adopt Me tá meio lagadinho. Olha, uma pantera MFR, uau. Então, eu gosto bastante dessa pantera, mas tem gente que não gosta dela. Pois também. É, gente, então, tem gente que acha que, que ela é um pouco estranha. Eu gosto muito da pantera, eu acho ela bem legal. Eu também acho ela muito linda. Porém, não sei se eu trocaria não, Mila, já tem a pantera, mas caçou o seu Dream Pet pra pantera. Não, mas se eu tivesse o cachorrinho neon, mais algum outro, eu trocaria pela pantera, eu acho muito linda. Uhum. É, realmente, ela é muito bonita, principalmente neon. Jang. Tem bastante offer, viu, gente? Uma preguiça. NR. Gente, não vale só pela preguiça. Não, realmente não vale, né, gente? Não, tá, tem bastante offer, mas as ofertas assim estão de média pra baixo, né, Cami? É, não adedeu, não vale. Não tá tão valorizado. É. Gente, 1.209 horas já tinha me mandado troca. Eu não sei se ele vai ofertar alguma coisa diferente. Então, vamos lá, ó. É aquele lá que tinha oferta. Não era do grifo? Esse aí era que ofertou todos os pets, 8 pets... O que fez flex depois, né? Foi esse que fez flex? Eu acho que foi esse que fez... Eu não sei, não lembro, gente. É, foi ele, Mila. Foi ele que fez flex. É? É, foi ele. Gente, é uma boa offer. É uma boa offer. Não vou falar que não é uma boa, porque é uma boa offer, né? Mas não é algo que eu trocaria. É. Eu só trocaria se não tivesse pra fazer vídeo pra fazer. Pois é, gente. Porque daí a gente ganha mais cachorrinho e mais itens, né? Pois é, mas eu não tô interessada. Ai, gente, não vou conseguir ler. Tem um monte de número, mas enfim, vamos lá. Alguma coisa Puffs. É, vou chamar de Puff. Vai, Puff. Uma Ema... Ah, NR. Não, gente. Ema... Boi! Não, calma, pelo menos tirou o boi. Tirou. Um doguinho. Doguinho. O Bernardo. Outro. O Alfredo, né, como fala a Emanuele. Como a Emanuele fala, o Alfredo. Não, gente! Oh, boy, não! Não, gente. Calma, tá dedendo. Aí ela bota mais 3 bois. Mas coloca uma girafa neon no final, então vamos esperar, né? Não, acho que ela vai... Parou aí, Cami? Tá, então tchau. Não, boi não. Gente, ó, manda eu troco de novo, vamos ver. Vai, Puffs. Vai, Puffs, então. Eu vi um flash neon, falei, flash neon. Ah, não, narval neon não, narval neon, me leu do boi. É um narval, mais um golfinho, mais um gato ruivo. É neon NR, né? São todos... Nossa, são 4 neons. Deve ser Neon Collector. Não, gente. Pera, calma, ele vai... Vamos ver qual é a oferta. Tipo, não é ruim. Mas ele fica tirando as coisas. Então, Mila, não é ruim, mas eu acho que, tipo, não trocaria, sabe? Ah, depois o Puffin. Ah, o Puffin? É. O Puffin. Boa oferta. É uma boa oferta, de novo, né, gente? A gente tá mostrando um vídeo aqui pra mostrar o que vale. Mas, assim, se você tem mais desse, eu trocaria numa boa. Eu também trocaria, gente. Ele ganhou ali 5, não foi? 5 cachorrinhos? Sim, foi 4, eu acho. Acho que foi 4 ou 5. Mas o Puff, isso é difícil conseguir o Puff. Gente, eu acho que é a terceira vez que ele manda troca. Ele quer muito esse pet. Deixa eu ver o que ele vai guardar. Agora fez um narval mega. Ao invés de ser neon, agora é mega. O cavalinho neon. Olha o cavalinho. borboleta, Emma. Olha quanto deu o Kami, ele é Neon Collector. É Neon Collector, certeza que ele é Neon Collector, gente. Deve ser tipo Neon Collector na cabeça, certeza. Meu Deus, quanto Neon! Meu Deus, ótima offer, né? Ótima offer. Ótima... Se você é Neon Collector, vale muito isso. Ó, como, é diz a Laninha, muitos pets soltos Neon, né? Muito bom. Pois é, gente, muito lacre. Bom. Lacre. Gente, então, assim, a gente tá conseguindo muitos pets em... tipo, quantidade, sabe? A gente tá conseguindo muitos pets dentro de uma troca só. Muitos neons, muitos pets separados. E eu acho que isso é muito bom. Então, Mila, você acha que vale a pena fazer? Olha, vale a pena. Eu também acho. Pra trocar, se você não quer algum pet lendário que sai do jogo. Esse pet você não vai conseguir. Por exemplo, tipo assim, você tá fazendo esse pet neon e te ofertam 5, mais uma poção de montar. Vale. É só você cuidar de novo e ainda você vai conseguir mais um extra, gente. Então acho que vale assim fazer pra você conseguir mais pets e aumentar o seu inventário. A gente não trocou hoje, gente, porque a gente só tem 16 na conta pra fazer ele mega. Estamos fazendo ele mega e eu acho que o mega vai estar valorizado. Eu também acho que o mega vai estar valorizado. Então aguardem o vídeo, deixa o like de vocês aí, se inscreve no canal se não for inscrito. Isso mesmo, então foi isso. Beijo, tchau, blogs, beijinhos da Cami. Beijocas da Mila.